constitucional, como nós vemos comumente, matéria não eleitoral, essa atribuição é do Supremo Tribunal Federal, o STJ não, né? pela norma infraconstitucional. Mas no caso eleitoral, não. No caso eleitoral, os fundamentos constitucionais são também examinados e enfrentados pelo Tribunal Superior Eleitoral, esgotando-se as instâncias no âmbito do TSE, obviamente nas matérias não constitucionais. Mas o índice de modificação, de provimento, de reconhecimento de violação de matéria constitucional no Supremo em relação às decisões do TSE é ínfimo, até pela composição heterogênea do TSE. O TSE ele traz na sua composição 3 ministros do Supremo Tribunal Federal, né? Sendo um deles o presidente da corte. Então, já há um componente muito forte na composição do TSE de membros da Corte Constitucional, o que traz um problema para nós advogados, que é muito difícil emplacarmos uma tese constitucional no Supremo quando os 3 ministros do TSE do Supremo votam fechados no mesmo entendimento, como foi o caso da lei da ficha limpa, né, que nós tivemos o ministro Lewandowski, a ministra Carmen Lúcia e o ministro Marco Aurélio, nesse caso, com exceção do ministro Marco Aurélio. Mas o ministro Marco Aurélio traz em si essa característica de discutir, de debater, de divergir, quer dizer, ele tem uma posição muito independente, que também é uma marca sua no âmbito do Supremo Tribunal Federal. Eu peço desculpas, que ainda teríamos aqui muitas coisas para ir debatendo, enfim, conversando, mas como o objetivo é abrir para a troca de ideias, eu encerro agradecendo a todos aí a atenção. Muito obrigado. Parabenizo aos dois palestrantes pelas belíssimas exposições, e antes de tranquear a plateia, o indago da mesa, professor Jorge.